E agora vamos testar seus conhecimentos jurídicos. A expressão de hoje é corpo de delito. Você sabe o que significa? Corpo de delito, cara, na verdade eu não sei, mas eu acho que é algo material, alguma coisa material, assim. Se é agressão física, alguma coisa, assim, não é? Alguma coisa ligada ao crime? É morte, alguma coisa assim? Não sei se é quem morre vai fazer um exame lá no ML ou, sinceramente, eu não sei o que é. Quem nos dá a explicação exata é o professor Toguinha. Professor, é com você. A expressão é muito comum nos meios de comunicação, principalmente nos noticiários e seriados de investigação criminal. Corpo de delito é o exame utilizado para detectar os vestígios físicos de um crime. Ele é feito sempre que alguém sofre agressão ou preventivamente quando uma pessoa vai presa. O exame nada mais é do que o registro do conjunto de elementos materiais que podem comprovar a suposta violência sofrida.